Oi, eu tô aqui na casa dela, gente, do lado de fora, porque eu e a Léa, dá oi, Léa. Oi, gente. Você tem um barulho lá dentro, né? Na pia. E pior, que ela dentro lavada, né? Aí eu disse pra... Preta, eu tô pelada. É verdade. Léa, tu escutou esse barulho? Que barulho? A Léa disse assim, eu não escutei nenhum barulho não. Aí depois a Léa foi escutar o barulho da cozinha. O problema, a cozinha é perto da sala. Então tinha alguém assim no banheiro. Mas o problema, na casa da Léa tem 2 banheiros, na cozinha e no quarto. Só que um problema. A gente tava na sala e não. Como é o nome? E não viu essa pessoa. Gente, eu fiquei assustada. O Misael, o irmão da Leinha, né? Cadê a Leinha? O irmão da Léa colocou barrigão, né? Na casa. Aí a gente saiu. Só que a hora que a gente ia sair, nós escutou o barulho. E correu pra cá, pegar essa cadeira. E minha mãe tá ali, ó. Faz muito tempo que ela tá ali conversando, né, com o pai. Os pais da Léa e com a irmã da Léa. E o Misael tá dentro da casa. Como é que ele tem coragem? Tá dentro da casa. Tá dentro do jeito. Eu não queria ficar nessa casa. Fala que tá realmente ali também. Gente, tá. Pai da Léa. O meu Começa lá pai. da ponta. A irmã Eliane, a mãe da Léa. Não, A minha tá mãe. o pai dela, o meu pai. A Thalita, gente. E tá nós duas aqui. E outra pessoa que eu não posso falar o nome. É, gente, porque não é da nossa família nem nada, mas é um homem ali que fica no bar, né? Tá conversando ali sobre Deus. Aí, gente, eu escutei um barulho na casa, gente. Saiu correndo, ficou aqui, fora. A Damares, Gabriela, dia do aniversário, foi pro parque, andar no carrinho, conhecer a Frozen. Topa é tudo. Foi andar. Homem novo, Pegar a foto dela no WhatsApp da mãe. Mas não. Ele é evangélico, né? Leia, parabéns por mais um vida. Aí eu, obrigada. Aí mandou as fotos onde o pai dela tá. Acho que é shopping. No shopping do parque. Mas tipo um parquinho. Aí tem um telão assim da Frozen. Era um parque, ela disse que foi. Aí tinha um telão Isso aí não é um parque, não. Isso aí é cinema. Não. Tinha, é porque tinha a sessão dos filmes. Então ela tava no palco. É, né? Porque lá na parede tinha um monte de desenho de desenho animado. Aí tinha um desenho da Frozen, desenho do Minnie, da Minnie. Então ela foi pro coisa. Foi. Aí apareceu a carrinho do bate-bate da Frozen, apareceu o carrinho bate. Era só umas figurinhas assim na parede branca. Tá bom. Gente, aí escutou um barulho. Aí, assim, não, deve ser os meus cachorros, da minha casa. Não, mas aí a Léa disse assim, aí disse assim, não, é meu cachorro da tua casa. Não, o cachorro da minha casa, quando é de noite se irrita eles, aí sim ele vai no portão e late, mas quando alguém não tinha uma coisa, ele não late, então não deve ser isso. A gente foi na cozinha, foi no quarto e no banheiro, e no outro banheiro e não tava ninguém. Aí ficamos com medo. Nós fomos entrar também na área, né? Aí não tinha ninguém. Aí a gente voltou e fiquemos aqui fora, que ele tá com muito medo. Muito. E, gente, ali em frente é a minha casa. Tá vendo aquela portinha? É a minha casa. Gente, eu quase entrava ali dentro, mas eu não quero ficar sozinha e a Leinha também vai ficar, né, gente? Mas eu não queria ficar, né, sozinha sem meu pai e meu pai. Mas, gente, então, esse foi o vídeo. Escutar mais um barulho. Eu, claro, gravo, né? Então, esse foi o vídeo. Espero que você tenha gostado. Se você gostou, Deixa o like e se inscreve, gente, porque tem gente que só vai assistir. É verdade. Gente. Porque a gente já tem 4 visualizações, só 4, né? E só 2 inscritos, gente. Se inscreve, não só 2. Então, bye, tchau.